Traição é traição, romance é romance, amor é amor e lance é lance, traição é traição, romance é romance. Hello, tchucos e tchucas, tudo bem com vocês? Esse é o terceiro Falo Mesmo do canal. E dessa vez nós vamos falar de um tema tão impossível de não acontecer. Traição. Gaia, chifre, cornice, enfim. Me pediram esse tema no Snapchat e eu resolvi atender o pedido. Afinal, se você não já foi corna um dia, você conhece alguém que já foi corna? Ou que traiu? Porque chifre é aquela história, né? Uma coisa que não existe, que só colocaram na sua cabeça. Além do pedido no Snap, eu acabei lembrando de uma cena que eu presenciei recentemente no banheiro de uma faculdade. Eu estava fazendo as minhas necessidades e aí eu escutei uma conversa de duas garotas, na qual uma delas falava: amiga, todo homem trai. Sinceramente, eu acho que todo homem trai. Não tem exceção. Eu, particularmente, não acho que todo homem trai. Eu acho que todo mundo trai. Porque, hoje em dia, mulher também tá traindo. Hoje em dia tá uma safadeza só, entendeu? Na verdade, reformulando a minha frase, eu acho que todo mundo pode trair. Não é que trai, é que pode trair. Isso depende do respeito, da personalidade, da base e do amor daquela pessoa. Traição é um tema muito polêmico, né? Mas a gente tem que concordar. Hoje em dia, a mulher também sai pra trair. Não é só homem, não. Antigamente, na época do seu avô, de sua avó, até mesmo da sua mãe, do seu pai, era mais comum o homem trair. Era mais comum ele sair, pegar outras pessoas, enfim. Mas acontece que hoje em dia, até as redes sociais estão ajudando. Não só os homens, como as mulheres. Muitas pessoas têm a cara de pau até de trair na esquina da casa. Hoje em dia, nada impede. Então é o seguinte, meu amor, se você um dia pensar em trair, termina. Acaba com o seu relacionamento. Termina com isso. Se você quer ficar com outra pessoa, termina com a primeira. É tão fácil. Eu até acredito que isso deveria ser um assunto nas escolas. Porque as pessoas não conseguem aprender. Se você quer trair, termina. E aí você fica com quem você quiser. Até porque, tanto a pessoa que traiu, quanto a pessoa que foi traída, fica com uma fama. Fica numa falação só. A pessoa que foi traída fica com fama de corno, corna, chifruda e seja o que for. E a pessoa que traiu fica com aquela fama de olha, não fica com aquele não, hein? Que ele ali trai, pega geral, hein? Então vamos evitar essa coisa aí? Vamos fazer a coisa assim, fluir mais tranquilamente? É só simplesmente você ter uma opção. Ou você namora, ou você fica solteiro. Se você namora, você está com uma pessoa. Uma. Se você está solteiro, o problema é seu. Ah! Mais um ponto. Se você está no lugar da pessoa que está ficando com alguém comprometido, sai disso, meu amor. Sai dessa aí. Vamos respeitar a vez do coleguinha, vamos fazer fila, uma de cada vez, entendeu? Porque aí a gente também pode ajudar aquela pessoa a perceber que tá sendo babaca, que não tá respeitando. Sai dessa! Eu tenho certeza que você vai encontrar uma pessoa bem melhor e solteira, e só pra você. Então esse é meu recado. Eu não vou dizer mais amor, por favor, porque as pessoas entendem que é amor pra todo mundo. Eu tô dizendo é mais respeito, por favor. Essa foi apenas a minha opinião. Recebo com carinho. E esse foi o meu Falo Mesmo de hoje. Lembre-se de dar o like que todo mundo gosta, se inscrever no meu canal e compartilhar para os seus amigos. Beijo e hasta la vista!